Vocês já conhecem a G2A? Não? Como assim, cara? Então acessem o site e compre seus jogos lá. E aí, galera, beleza? Eu sou o Daniel e estamos aqui com mais um vídeo pro canal. E esse aqui é o primeiro da série de GTA Online que eu vou aplicar no canal. E como prometido, eu tô vindo aqui com convidados. A primeira é a Playguima, que também é youtuber. Então fala aí, Playguima. Opa, e aí, gente? Tudo bem com vocês? Então, o segundo é um cara já que eu conheço de tempos atrás, desde a época Games Max, que é o Max, né? O nome dele já é... Fala aí, Max. Oi, amiguinhos. Nossa, Daniel, faz tempo aí, o quê? 3 anos? Por aí já, né? Cara, muito tempo, velho. Já faz um tempinho já. Porra. Então, a gente vai fazer esse primeiro vídeo aqui. Vai ser uma série de vídeos, pra quem não viu, durante o dia 25 até o dia 1º, vou ficar soltando no canal vídeo de GTA. Porque eu vou estar viajando e eu espero que vocês curtam e já deixa aquele like aí nervoso no começo do vídeo, que é nóis, beleza? Então isso quando aí. A gente tiver tudo pronto e entrar no serviço aí, que eu nem sei qual que é, vocês vão ver e a gente volta, beleza? Então, pera aí. Ó, você foi pro outro time, Isa, apostei 10 mil, cara. Os 10 mil, né? Eu apostei 200. Apostou um real. Apostei 200, ela é corajosa, essa menina é corajosa. Tomara que já comece de RPG, eu não gosto de começar de avião. Oba, tamo de RPG. Com vontade de golfe. Mano, tipo, é só uma também, né? Oi? É só uma também, o cara vai pra casa do caralho, né? É, avião não aguenta nada, só tomar um já era. Poxa, o foda é acertar o avião, né? Eles pegaram os melhores aviões, eu fiquei com... Ah, não, aqui não. Tá, porra, cadê você? Onde vocês estão? Vocês sinalizaram já. Ó o parça ali, ó. Peguei! Nossa, doidaço, mano. Nossa, o cara bateu de frente, moleque. Eu só sei... Eu tô bem... Acabei de matar um cara aqui, mano. Mano, e do cara ficando aqui? Mano, eu matei um cara do meu time, velho. Que espero que tenha uns parça que os caras se tacam aqui no meio. Só pra matar todo mundo de uma vez, hein. Poxa, mas cadê vocês? Caralho, teve um que se matou aqui, velho. Cadê mas vocês? Eu não morri. Ah, vocês estão aqui. Ô, moleque! Mano, isso é muito louco. Bora, né, velho? Eu falei pra você que isso aqui era da hora. Eu já mandei um conversar com Jesus. Tá bonito pra mim, pelo menos. Pera aí. Vamos lá. Ó o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo. Ó a Guima. Puta, mano. Nossa, vou é kamikaze a game, hein? É melhor você se jogar aqui, hein? Calma! Tá, aí falta só mais um, hein? Ó a game aqui. Nossa senhora! Perdi, morri! Eu morri jogo! Moleque! Porra! Aí, primeira rodada já era. Mano, peguei o primeiro cagando, velho. Ele baixou, subiu, poma! Nossa, pode crer, já foi mal comemorando. Peguei. Na hora. Ah, é difícil acertar, achei que fosse mais fácil, mano. Vou catar o caça, melhor. Qual que é o melhor? Os caças que estão aqui atrás, ó. Esses que estão, tem um... É, esses da frente aí não prestam, eu não curto, pelo menos. Puta, pior... Nossa! Nossa! Ah, não chega aqui. Já era. Sai fora. De cabeça pra baixo. Quase. Ah, de morrer, mano. Pegamos alguém, pelo menos? Ah, ganhamos, mano. Já Opa. Perdemos? Faleceu. Ah, me matei, velho. Eu tentei passar de cabeça pra baixo, tipo, que nem um Chuck Norris, tá ligado? Mesmo? Sozinha? Eu acho melhor eu ficar aqui embaixo sozinho. Não, eu tô falando, acho melhor pegar um avião aqui, que eu sou melhor com ele. Que eu fiz a escolinha lá do GTA, que tinha que fazer na missão. Sério? Esses dias. É, mano, uma bosta. Daí, mó chato. Mas aí eu peguei um jeito aqui. Nossa, vocês estão tentando atirar aqui, é a impressão minha. É, que tem uma hora que vocês vão ter que chegar perto, vai se pega. Não chega. Eu sei, Leba. Ah, ó, explodiu se tivesse ali, uma... hein? Não, é como se tivesse uma parede invisível aqui. Tô fazendo bosta. Nossa, mano!
Puta, velho! Nossa, caramba, velho! Caramba, mano! Ô! Oh, eu nem saí do lugar ainda. O cara passou... Se matou aqui, levou 3, velho. Gente, ele acabou, levou todo eu mundo! Eu não saí do lugar! Rapaz, chega perto, hein? Não, mas não chega, ó. Bate numa parede visível lá que explode, ó. Tá vendo? Agora aqui explode. Eita, o cara. Olha o bicho vindo. Eu tô arrastando outro avião comigo. Eu tô vendo aqui você. Mano, sai fora, mas velho. Que asa. Nossa, eu vi. Ah, você mano, quase... não, velho. Mano, eu tô quase morrendo. Você não acredita, cara. O que aconteceu? Eu arrastei outro avião, ele foi... Porra, subiu junto comigo, explodiu. Nossa, que burrice, cara. Eu morri, o cara veio com tudo, achei que ganharam. 2 contra 2. É, um. Só tem um agora. Ah, nossa, tem dois no meu time. Aham. Uhum. Ah, mano, que... Ô, oh, velho, nossa, mano. Acabou, vocês ganharam. Fiquei puto agora, hein, velho. O que aconteceu? Eu me matei sozinho, velho. Você vai ver no vídeo. A gente perdeu. Vocês perderam as duas outras. Vocês perderam duas, eu ganhei duas aqui. É, então. Vocês ganharam uma. Vocês têm que ganhar essa, no caso. Uhum. Podem pensar em perder essa aqui agora. Uhum. Relaxa que eu vou matar aqui os caras. Tem como eu matar, sabia? Eu bato no, nos aviões deles. Falou aqui. Pau, nossa, mano. Passou uma aqui. Ah! Que isso, cara? Eita, o parça aqui, véi. Mano, isso é falta de sorte, não é possível, velho. Morreu? Não. Caralho, o cara... Um bateu, o outro passou, o terceiro me arrancou de cima da plataforma. Filho da puta. Matei. Ah, não, foi outro cara que matou. Diabo, mano. Ó, é só kill, tem mano. A Guima, só tem a Guima viva. Ela, não, essa não vai dar trabalho. Ou vai. Ou não vai, né? Olha aí, tu tá no patadinho, véi. O cara me matou, velho. Que mano? Que fita. Se ele tivesse me matado... Levei? É... Eu vou pra vocês, fazer bicho. Uma casa agora e matar todo mundo. Porra, esses caças, eles estão atrás, mano. Cercado, bicho. Que bosta. Vai. Cadê os caras? Se eu não me engano, esse caça aqui, você tem mais controle sobre ele. O de trás? É, esse verdinho. Ah, eu... tá, pode crer. De novo não, mano. De novo não, sai fora. Os caras vêm com ponta, mano. Maldito caça, sai. Os caras me matou já. Tá vindo. Ganhamos? Ganhamos! Ganharam. Que da hora. Eu nem decolei. Da hora, mano. Eu nem decolei, a gente ganhou! Tá, uma vala. Nossa, o Bidinho nem ficou, velho, que da hora. Será que alguém se matou lá e foi, mandou tudo pra casa do caralho? É, o cara fez isso. Ó. Oh. Pedro. Bom, gente, parabéns aí pra vocês e muito bom. Obrigado, eu matei um cara. Daquelas. Então é isso aí, galera. Esse foi o primeiro vídeo de hoje. Essa eu não entendo muito, mas mandei um cara pra casa do caralho. Então, se vocês curtiram, deixem um like nesse vídeo aí. O canal do Eric da Play Guima tá na descrição. Se inscrevam lá. É nóis. Então é isso aí. Play ou Isa, como queira ser chamado. Play Guima. Play Guima. Então. Pode dar um alô. Acho que ela mudou. Então, não é isso. É plano, não é isso? Olha isso, essa é a parte que você não trava. Como assim? O que eu tenho que falar agora? Tchau, galera. Algo assim, tá ligado? Não, calma, calma. Posso falar agora? Ela tá emocionada, porque a gente tá tentando gravar esse áudio há um tempo já. Então... Eric, pode falar enquanto ela respira. Então é isso aí, galera. Obrigado a todo mundo que assistiu aí. O meu canal ele tá parado há um bom tempo já. Faz uns 2 anos e uns 2 anos e meio. Tem até teia de aranha lá. Exatamente
Na época que eu conheci o Daniel, pra falar a verdade, então faz um tempo que ele tá parado, mas eu tô com planos de voltar em breve. E se inscrevam lá pra me dar uma força, e é isso aí. Valeu mesmo, galera. Então é isso aí, pessoal. Deixa o like aí no vídeo do cara e se inscreve no canal dele também, que é nóis. Que o vídeo tá e no da meu, hora. Fala assim. É, e no então, meu. Mas é no seu. Não, eu tô falando no, você aí no meu também. É, tipo, pode não, ser essa no meu fala também, é pra você, eu tô te prestando. Pode ser bem-vindo no meu canal aí, que eu também gravo vários vídeos zoando no GTA, e é isso aí. Então é isso aí, galera. Falou, fui e até a próxima. Tchau. Tchau.